Redutor de volume caseiro, cabelos mais lisos, sem frizz e mais brilhantes. Olá pessoal, tudo bem? Os cabelos volumosos podem fazer a diferença no visual e para algumas mulheres é um grande desejo. Mas quem tem cabelos volumosos e precisa lidar com eles no dia a dia, sabe que nem sempre é fácil conseguir domá-los. Hoje vou mostrar a vocês essa receitinha maravilhosa. Nós vamos precisar de meia colher de sopa de maizena, duas colheres de sopa de açúcar mascavo, duas colheres de sopa de mel, uma colher de sopa de queratina líquida e também duas colheres de sopa de água de arroz. Coloque a misturinha em um recipiente e no banheiro, depois do banho, com os cabelos ainda úmidos, aplique no comprimento dos seus cabelos e deixe por no mínimo 15 minutinhos. Depois, basta enxaguar com água e condicionar. Você pode fazer toda semana. Você já vê a diferença na primeira aplicação. Bom, gente, então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Curta, comente e compartilhe. Beijos e até o próximo vídeo!